Vamos ver o que temos aqui. Tempestades de areia na Terra não são nada comparadas às de Éden distante. Aqui, as tempestades podem durar dias, mover volumes enormes de areia e mudar o terreno inteiro. Chegar ao portão a partir daqui. Temos que achar outro caminho. Okay.
desativar o campo de energia antes de subir na prancha. Doutor Roldan, eu recebi o seu relatório de investigação. Havia 16 itens incompatíveis com as instruções do programa. Você pode considerá-los sem importância, mas eu garanto que meus superiores não. Por favor, envie um relatório corrigido até o final do seu próximo turno de 12 horas. E só mais um aviso amigo, de um profissional para o outro. Você tem uma tendência de achar que os Nucleobots são 100% confiáveis. De fato, pode ser que o problema do motor não tenha nada a ver com uma falha em um Nucleobot. Mas eles são máquinas e máquinas estragam. Não deixe que o orgulho por suas criações afete a sua objetividade científica. Não finjo que entendo os Nucleobots tão bem quanto você, mas eu conheço a Mandate. E a última coisa que precisamos no começo desta missão é levantar suspeitas desnecessárias. Diretora de Comunicações Bright, câmbio final. Ora, ora, ora.
Mac, cave. Prismáticos suficientes. Precisamos achar mais núcleos antes de irmos em frente. Mas onde podemos procurar? Vamos ficar juntos, ok?
Vamos, Mac! Grava o cheiro, Mac! Vem cá, garoto! Thank you.
Estes cristais parecem corrompidos, iguais aos nucleobots hostis. Thank you.
Mac, cave. Vamos?
toques de segurança. Ótimo. Talvez saibam dizer o que está vendo. Te dar o núcleo? Por quê? Victor exige? Quem é esse tal de Victor? Mac! O que deu em você? Nem pensar que eu vou entregar isso a esses robôs. Não conseguimos carregar todo o equipamento pesado necessário nas naves e trazer a Eden distante. Os nucleobots teriam que construir lá. O sinal de perigo vem do lado de lá daquela pedreira. Vamos, Mac! Violet. Isso!
Hora de viajar, Violet.